Quem é que tá aí comendo uns abacate, moça? Louro! Tá aí comendo uns abacatinhos. Tá? E aí, moçada, vocês conhecem aquele bicho lá dentro lá, ó? Não vai dar pra vocês verem, né? Aquele é a tal da aranha caranguejeira. Olha o tamanho da motrega lá dentro. Tá doido, meu.